Com a graça de Deus, declaro aberta mais uma sessão solene para entrega da medalha de mérito José Mariano, atleta Etienne Pires Medeiros, decreto legislativo 825/2017, de autoria do vereador Almir Fernandes. Neste momento, eu gostaria de chamar o excelentíssimo senhor vereador Almir Fernandes, autor do requerimento, para fazer parte da mesa. Gostaria também de chamar o excelentíssimo senhor vereador Hélio Guabiraba para fazer parte da mesa. Gostaria de chamar a excelentíssima deputada federal Luciana Santos, presidenta nacional do PCdoB. Neste momento, eu gostaria de chamar a senhora Adriana Salazar, superintendente de Esporte e Lazer, representando a Secretaria de Turismo e Esporte e Lazer de Pernambuco. Neste momento, eu gostaria que o vereador, excelentíssimo senhor vereador Hélio Guabiraba, gostaria de chamar a senhora Iane Marques, secretária executiva de Esporte do Recife, neste ato, representando o prefeito da cidade do Recife. Neste momento, gostaria de que o vereador Almir Fernandes, autor do requerimento, o excelentíssimo senhor vereador Hélio Guabiraba, e o excelentíssimo senhor Alcides Teixeira, vereador desta casa, para irem até a sala da presidência e conduzirem a homenageada até o plenário. Gostaria, nesse momento, de convidar todos os presentes para que, de pé, possamos ouvir e acompanhar o hino nacional brasileiro.
nesse instante, se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte. Em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria mãe, dourada, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, raio vivo, de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu, risonho límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és velha, és forte, pátria do Colosso, e teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil, és pro Brasil, ó pátria amada, dos filhos desse sol és mãe, gente, pátria amada, Brasil. Convido nesse momento o excelentíssimo senhor vereador Almir Fernandes, autor do requerimento, para que ocupe a tribuna e faça suas colocações. Excelentíssimo senhor vereador Chico Kiko, presidente dessa sessão, que eu agradeço por estar presidindo, a nossa homenageada atleta Etienne Medeiros, senhora, a minha presidenta, eu sou do PCdoB, deputada federal Luciana Santos, a senhora Iane Marcos, secretária executiva de esporte do Recife, também é uma honra estar aqui conosco hoje. Também a campeã olímpica, como Etienne. A senhora Adriana Salazar, superintendente de esportes e lazer, representando nesta sessão, essa reunião solene, o secretário de Turismo, Esportes e Lazer de Pernambuco, Felipe Carreiras. E o vereador Edgar Guabiraba, que está compondo a mesa aqui, mas infelizmente vai ter que se ausentar daqui a pouco, então não vai poder continuar conosco. Mas também agradeço, como também agradeço o vereador Alcides Teixeira Neto, que conduziu a nossa homenageada até o nosso plenário. Senhor presidente, minhas senhoras e meus senhores, aqui no nosso regimento interno, na nossa lei orgânica, a gente, através do projeto de decreto legislativo, a gente pode homenagear pessoas nacionais e estrangeiras, radicadas
no país, que tenham projetado, tenham se projetado nas atividades culturais, políticas, científicas, sociais e desportivas, e que se revelaram como, pessoas que se destacaram e fizeram benfeitoria para a humanidade. Então, a gente aqui, neste momento, está homenageando a nossa campeã mundial de natação, Etienne Medeiros. Eu tive a curiosidade de pesquisar, nunca fiz isso antes. Qual o significado do nome Etienne? Coroada, vitoriosa, perfeita. Então, condiz muito com o nome, né? Então, as coisas realmente, às vezes, ou sempre acontece, e o nome dela mostra a sua trajetória. E além de se destacar, tem dado ao nosso Estado, presidenta Luciana Santos, presidente Chico Kiko, muito orgulho ao nosso Estado, principalmente à nossa capital, né? Todas as vezes que a Etienne vai nadar ou consegue ganhar uma medalha, vereador Alcides Teixeira Neto. O nome do nosso Estado é projetado, né? Então, a gente, além do que ela tem feito a nível de esportes para o nosso país, ela tem dado destaque ao nosso Estado, e a gente aqui também agradece, e é um dos motivos também por qual a gente trouxe essa proposta, que foi aprovada por unanimidade aqui, por todos os vereadores nesta casa, a quem também agradeço nesse momento. Então, a gente sabe da trajetória, e isso aí começou, a gente foi pesquisar lá, já a partir dos 2 anos, né, que a Etienne começou na natação. E a gente sabe que nada disso poderia ter acontecido se não tivesse o apoio dos pais de você, do seu pai, né? Dos pais, né? Coincidentemente, o nome da mãe dela também é Etienne, não é isso? Etienne da Silva Pires e Jamerson, pais de Medeiros. Então, também a gente parabeniza, agradece. Já aos 2 anos, ela começou a praticar natação num clube da Imbiribeira, depois, posteriormente, passou a fazer parte da natação do esporte. É seu clube? Não. E, posteriormente, aos 6 anos, passou a frequentar as aulas de turmas mais avançadas, já no próprio esporte, conquistando sua primeira medalha de natação no Festival Nordestino Mini Mirim. Em seguida, em 1998, figurou no primeiro pódio em uma prova individual no estilo costas, no Festival Regional de Natação na Bahia. Com 12 anos, integrou a equipe do SESI Nikita em busca de desenvolvimento técnico e profissional, conquistando 3 medalhas de prata em sua primeira competição, o Campeonato Brasileiro Infantil. Em 2008, com 17 anos, ela já mostrava sua competência e talento ao conquistar a primeira medalha brasileira de prata em um Campeonato Mundial Júnior em Monterrey, no México. No ano seguinte, com 18 anos, a pernambucana ingressou na categoria adulto, passando a conhecer e competir com suas principais rivais, cujo objetivo era se tornar a melhor do país na sua especialidade, os 50 e 100 metros costas. Foi em 2009, inclusive, que ela disputou pela primeira vez o Campeonato Mundial de Esportes Aquáticos em Roma, na Itália. Em 2010, Etienne participou do Mundial de Natação em Piscina Curta, em Dubai, nos Emirados Árabes. Neste mesmo ano, ela superou Fabiola Molina pela primeira vez no troféu José Finkel. Na temporada seguinte, foi convocada para a seleção brasileira, que representou o país no Campeonato Mundial de Esportes Aquáticos em Xangai, na China. Em 2011, disputou os Jogos Pan-Americanos de Guadalajara, ficando em 10º lugar
nas eliminatórias dos 100 metros costas. E aí a gente vai ver, a partir das trajetórias, né? Começou a disputar, um pouco distante do pódio, mas depois vocês vão ver com a sua trajetória, como ela vai começar a se aproximar disso aí. No início de 2012, Etienne se mudou para o Rio de Janeiro para defender a equipe do Flamengo, junto a estrelas da natação como César Cielo, Nicolas Santos e Leonardo de Deus. Foi um ano de muito aprendizado para a atleta, pois pela primeira vez se afastava de sua família em busca do seu sonho. Em dezembro do mesmo ano, ela viajou para Istambul, na Turquia, onde disputou o Mundial de Natação em piscina curta, ficando em décimo lugar nos 50 metros e em 28º lugar nos 100 metros costa. No final do ano, ela recebeu o convite do técnico Fernando Vanzella para integrar a equipe do SESI São Paulo, alcançando sua melhor forma física e técnica. Em 2013, Etienne já havia escrito seu nome na história do esporte com o 4º lugar nos 50 metros costa do Campeonato Mundial em Barcelona, na Espanha, com 27 segundos e 83 décimos. A marca foi considerada a melhor de uma brasileira em mundiais. A condição de melhor nadadora do estilo costa no Brasil e do mundo fez com que Etienne continuasse a ser peça fundamental no revezamento medley e estilo livre. Seu melhor resultado foi o título de 50 metros costa no Campeonato Mundial de Natação e Piscina Curta, em 2014. O feito entrou para a história da natação nacional, uma vez que a pernambucana se tornou a primeira brasileira e mulher a conquistar o ouro em um mundial. Para fechar o melhor ano de sua carreira, Etienne ainda competiu pelo torneio Open do Rio de Janeiro, no final de dezembro de 2014. A pernambucana bateu o recorde americano dos 50 metros costas em piscina longa, com um tempo de 27 segundos e 37 décimos. Com isso, assumiu o topo do ranking de 2014 nos 50 metros costas, também em piscina longa. Ela ainda terminou a competição batendo recorde sul-americano dos 50 metros livre, figurando cada vez mais entre as melhores do ranking mundial na prova. Nos Jogos Pan-Americanos de 2015, em Toronto, Etienne se tornou a primeira brasileira a conquistar uma medalha de ouro na natação deste evento em toda a sua história, feito conseguido nos 100 metros costas, com novo recorde no Pan e recorde sul-americano de 59 segundos e 61 décimos. Na mesma noite, também conquistou a medalha de prata nos 50 metros livre, quebrando o recorde sul-americano com a marca de 24 segundos e 55 décimos. A atleta também ajudou o Brasil a ganhar duas medalhas de bronze no revezamento 4x100 livre, quebrando o recorde sul-americano e no 4x100 medley. Senhor presidente, no Campeonato Mundial de Esportes Aquáticos de 2015, Etienne quebrou outro paradigma ao se tornar a primeira mulher ou brasileira a subir ao pódio de um campeonato mundial de piscina longa. Ela ganhou a medalha de prata na prova dos 50 metros costa, batendo o recorde das três Américas com um tempo de 27 segundos e 26 décimos. Etienne, que é militar da Marinha do Brasil, também participou dos 6º Jogos Mundiais Militares de 2015, onde conquistou 4 medalhas de ouro e 2 de prata, tornando-se a maior medalhista do evento. No ano de 2016, começou com o Campeonato Sul-Americano de Natação, realizado em Assunção, onde a atleta terminou a competição com 3 medalhas de ouro e 1 de prata em suas provas individuais. Nos Jogos Olímpicos de Verão de 2016, Etienne foi à final olímpica dos 50 metros livre, terminando em 8º lugar, sendo a 5ª mulher brasileira a nadar uma final. Na semifinal, ela bateu o recorde sul-americano da prova com a marca de 24 segundos e 45 décimos. Conquistou 2 índices para as Olimpíadas do Rio de Janeiro de 2016, sendo a 5ª brasileira a nadar uma final olímpica. Foi agraciada no Prêmio Brasil Olímpico em 2016 como a melhor atleta da natação brasileira pelo Comitê Olímpico. E aqui, olhando hoje, eu vi que ela, agora em dezembro, sua última conquista, não sei se estou certo, nos 100 metros costa do Open do Rio de Janeiro, a última medalha que conquistou, não é isso?
Então a gente, por esse feito, por tudo que eu mencionei aqui, presidente, minha presidenta do PCdoB, Luciana Santos, Yane Marques, Adriana Salazar, a gente não poderia deixar de homenagear, de dar essa medalha do mérito à Etienne. E a gente fica muito orgulhoso. Eu estou sempre aqui, né, vereador Aderaldo Pinto, que acaba de chegar aqui, sempre vereador Alcides Teixeira, eu tenho subido essa tribuna, e a gente se sente muito tranquilo, até para falar das questões da comunidade. Eu que sou morador lá do Alto Bonifácio, que tenho acompanhado os seus feitos pela TV, eu hoje estou muito emocionado e muito nervoso, como nunca fiquei antes, e vocês perceberam isso, porque estou aqui diante de uma campeã mundial, né? Que a gente quer tanto aqui, que a gente pudesse tanto ter campeãs mundiais aqui, campeãs olímpicas como a Yane Marques, como a Etienne. A gente sabe que a gente poderia fazer muito mais aqui pelo nosso município, pelo nosso estado. Talvez não seja uma prioridade dos governos passados, esse governo agora tem até feito e tem priorizado essa questão, mas eu acho que não havia necessidade nem de Yane, nem da própria Etienne sair do nosso município, do nosso estado, para que a gente pudesse ter uma qualificação. Vocês viram que ela começou a melhorar e se qualificar quando ela saiu de Pernambuco, infelizmente. A gente pode fazer isso aqui e pode dar as condições necessárias para que os nossos atletas possam representar o nosso atleta, o nosso estado, o nosso município, sem precisar sair do nosso estado. E muitos até saíram até do nosso país, vai até para outros países para poder se qualificar melhor. Mas a gente mostrou aqui que tudo depende da determinação, da força de cada um. Eu vou aqui finalizar e contar, presidenta, um fato que aconteceu até lá em Brasília, quando eu estava no congresso do partido. Eu estava no elevador e chegou outros congressistas, camaradas do nosso partido, e disse Pernambuco, eu disse, falando para o mundo. Os irmãos Lucas, até uma rádio aqui do nosso estado, eles são assim, tá vendo? Eles acho que são os melhores. É, e fala que o gado da madrugada é o maior, que não sei o que é o melhor, tudo de Pernambuco é o melhor e o maior. Dessa vez, a gente aqui pode dizer aqui de peito aberto, batendo no peito, que nós temos a campeã mundial, a nossa melhor, né? Melhor do mundo em nado costa de 50 metros, com recorde mundial. Então, hoje a gente pode dizer que temos realmente a melhor do mundo aqui, a Etienne Marques. Etienne Medeiros. E juntei o nome das duas aí, quem sabe Etienne ainda vai vir com mais força ainda, junto com o Marcos aí no nome. Etienne Medeiros. Então, o que a gente finaliza aqui, agradece, Etienne, por você ter vindo aqui e ter aceito, né? No momento onde a gente está vivendo um momento muito difícil na política, onde as pessoas muitas vezes acham que a gente está apenas querendo tirar proveito, mas do peito, do coração, com toda a sinceridade, essa honraria que nós estamos dando aqui, que é a maior honraria da Câmara Municipal do Recife, que é a medalha do mérito Zé Mariano, ela está dando por merecimento, eu estou dando com merecimento e fui reconhecida por todos os vereadores, como eu já falei aqui, aprovada por unanimidade, não tivemos nenhum questionamento, ninguém aqui, eu acho até que tem, né, vereadores? Alguém, eles estavam pensando até em fazer isso, mas se atrasaram, eu parti na frente, cheguei primeiro. Estou dando essa medalha e, com certeza, estou dando de todo o coração e com muito orgulho. Então, Etienne, que Deus possa continuar te abençoando, que você possa continuar trazendo muitas conquistas aqui para o nosso país e para o nosso estado. Muito obrigado. Quero, nesse momento, registrar a presença do excelentíssimo senhor vereador desta casa, vereador Aderaldo Pinto. Convido a todos neste momento para assistirem a apresentação de um vídeo que relata um pouco da história da homenageada. Eu lembro muito do quando eu fazia natação também, quando era pequenininha. Eu aprendi muita coisa com a minha família e que hoje eu carrego muitos aprendizados que eu tive, né? Não só na natação, mas na minha vida pessoal. Eu não
só estou carregando o sonho meu, como de uma família, de um técnico, de uma amiga, de um irmão que foi nadador também. Então, assim, são sonhos reais. Amanhã está na concentração, filhinha. Oxinha apareceu, né? Vai, ela tá lá na frente, seu João. Olha, seu João. Lá na frente, seu João. Ui, vai, minha. Vai, filha, filhinha. Isso mesmo, menina. Força. Isso. Vai lá aí, seu João. Vai, preta. Vai, preta. Preta. Graças a Deus. Ela nadou bem. Lindo, preta. Foi lindo, preta. Valeu. Poxa, seu João, chega pra ver. Volta. Seu João, senta aqui. Jogos Pan-Americanos. A primeira brasileira a conquistar uma medalha em mundial numa piscina olímpica de 50 metros. E agora, na Hungria, a primeira brasileira campeã mundial de natação em piscina olímpica. Vai ser na batida, Etienne, a chinesa na batida, meu Brasil, meu Brasil, meu Brasil! Então eu falo pra todo mundo, assim, todas as crianças que eu encontro, acredite, batalhe, e, sobretudo, tenha muito foco no que você faz, tenha muita determinação. Porque isso vai te levar pra frente em tudo que você escolher na vida. Então, assim, acreditar muito no que você quer, isso é a pura realidade. Convido o vereador Almir Fernandes, autor do requerimento, para que faça a entrega da medalha Zé Mariano com o respectivo diploma à homenageada, senhora Etienne Pires de Medeiros.
Convido neste momento a esposa do excelentíssimo vereador Almir Fernandes, a senhora Paula Alves, para que faça a entrega das flores a Etienne Medeiros. A pedido do excelentíssimo senhor vereador Almir Fernandes, autor do requerimento, eu vou quebrar o protocolo e convido a presidente do PCdoB, a deputada Luciana Santos, para que ocupe a tribuna e faça as suas colocações. Gente, boa tarde. Primeiro, eu quero parabenizar de todo o coração a Casa José Mariano por essa homenagem a Etienne Medeiros, que é a nossa campeã mundial, que honra tanto a história de Pernambuco, a trajetória desse povo, que, para além de ser um povo marcado por lutas libertárias, irreverente, lutador, é um povo de garra, de determinação, e que, por isso, brilha tanto em qualquer área em que queira se afirmar como pessoa, como gente, né, como figuras que participam da construção da nação pernambucana e da nação brasileira. Por isso, parabéns, né, pela iniciativa do vereador Almir Fernandes, que é do meu partido. E... embora eu seja do mundo da política, muitas vezes eu não faço muita questão de falar nas solenidades, mas hoje eu não resisti, porque numa mesa como essa, de três ex-grandes campeãs, para além da Etienne, que é a principal homenageada de hoje, a gente tem Yane Marques, tem Adriana Salazar, viu, vereador Chico Pinto, nosso presidente da solenidade. Eu não aguentei, eu disse, não, eu vou ter que dizer algumas palavras, até porque eu também fui campeã de esportes. Eu não saí do patamar do Norte-Nordeste. Eu estou diante de campeãs nacionais. Eu só fui mesmo campeã recordista pernambucana de 400 metros rasos e campeã Norte-Nordeste de 4 por 400. São quatro mulheres correndo ao mesmo tempo, né? Mas eu fiquei muito... assim, motivada, porque vejo a presença de uma mesa feminina de campeãs, né, de gerações diferentes. Adriana, que foi do meu tempo, Adriana Salazar. Yane, e depois, Etienne, depois. Mas todas três, eu sempre no meu mandato parlamentar, eu procuro exaltar, né, a trajetória de cada uma, porque o esporte, gente... E essa solenidade, eu compreendo que tem vários significados. Mas eu queria destacar três. O papel dos esportes na vida das pessoas, a questão de ser mulher e o sentido de pertencimento. Eu penso que esses que são os principais significados. A gente vive hoje um mundo de tanta... dificuldades, né, de uma onda conservadora, de um momento no país de retirada de direitos, em que há, portanto, um ambiente de muito ceticismo, de falta de referência política, de esperança, de um monte de coisas que, apesar de nós estamos vivendo no Natal, não é, do Ano Novo, que é sempre um momento de reflexão e de renovação de esperanças, a gente tem que acentuar os feitos de homens e mulheres que acreditam, não é, em si, acreditam no coletivo, que constrói junto,
e que são exemplos por si só de que outro mundo é possível. Então, o significado primeiro é do esporte. O esporte tem um valor de transformação na vida das pessoas que é impressionante. Ele se compara ao papel da educação, porque a educação nos leva ao conhecimento, nos leva a entender que os fenômenos que nos cercam, sejam eles fenômenos sociais, sejam eles fenômenos da natureza, e eles nos levam à liberdade. Porque o homem, quando não entendia porque trovoava, ele se escondia debaixo das cavernas. Quando você entende os fenômenos que nos cercam, você é mais livre para interferir sobre o meio e transformar. E o esporte, ele tem também esse sentido, um sentido transformador, um sentido revolucionário. Porque, gente, o esporte transforma porque ele dá perspectiva. O esporte transforma porque ele leva perseverança. O esporte transforma porque eleva a autoestima. O esporte transforma porque leva a responsabilidade. O esporte transforma porque nos leva a ter metas. O esporte transforma porque nos dá o sentido de competitividade com respeito aos outros, que não necessariamente a gente tem que vencer passando pelos outros, e nos leva ao sentido de coletividade. Então, ele tem um papel muito forte, subjetivo na consciência das pessoas, e por isso aqui eu queria exaltar o papel fundamental. Hoje, Anne, que passou por tudo isso, cumpre um papel de gestora no município do Recife, e isso é algo positivo, porque é alguém que viveu e que sabe muito bem como traduzir isso de maneira de traduzir isso numa política pública. De mulheres, porque a condição de ser mulher, ela é sempre muito desigual e sempre mais difícil. Se é verdade que para meninos e meninas, as condições de estudar, não é, de trabalhar, de praticar esportes, é adversa, para as mulheres, você pode ter certeza que elas são recheadas de muito mais barreiras, de muito mais amarras para serem superadas. E por isso que é fundamental que a gente veja aqui essas mulheres terem chegado onde chegaram, mesmo nessa condição. E o terceiro significado é o de pertencimento. Porque Almir Fernando falou aqui, eu cheguei no Congresso PCdoB, gente que só de todo o Brasil, aí disse, de onde eu sou? Eu sou do Pernambuco falando para o mundo. Você imagina quanto foi... Quem imagina o significado de Anne Marques carregar a bandeira do Brasil nas Olimpíadas que aconteceu no Rio de Janeiro? Imagina o significado que foi Adriana Salazar, que nada pela trajetória que eu vi desde muito cedinho, parece que 4 anos de idade, com 25 anos deixou de nadar, mas que continua praticando esporte nos Masters, etc. Então, de Etienne não vou nem falar, porque acho que hoje a homenagem, a solenidade é para ela, não é? E por isso o nosso querido Almir traduziu bem, mas veja, não é? O papel que tem a família da mãe dela naquela tradução que está ali, naquela grande emoção, na hora em que ela está lá na competição. Não é? Vai preta, vai, isso não tem preço. Isso não tem preço. É por isso que eu não poderia deixar de falar, de homenagear e dizer do quanto eu me sinto revigorada de ver que esse mundo tem jeito, esse país tem jeito, e as mulheres podem ser campeãs e são campeãs. Um grande beijo, Feliz Natal e Feliz Ano Novo. Muito obrigada. Agora sim, nesse momento eu convido a atleta Etienne Pires Medeiros para que ocupe a tribuna e faça suas colocações.
Tá. Primeiramente, boa tarde. Para mim é grande honra estar aqui, primeira vez que eu estou presente numa câmera, então para mim é bem diferente, né? Mas por um bom motivo. Eu fico muito grata por estar recebendo essa medalha muito especial, né, para nós cidadãos pernambucanos, como a própria Luciana falou, guerreiros, batalhadores. Eu levo esse sangue arretado nordestino, pernambucano dentro de mim, para onde eu for. Então essa bandeira significa muito para mim. E ao tanto que todas as minhas férias, toda a minha trajetória que eu faço questão de todo ano voltar para a minha terra e dar um abraço nos meus familiares, que essa é a minha base. Então, assim, muito obrigada a todos presentes. Primeiro ao nosso vereador, que sempre aí destacou algumas palavras aqui importantes, né? Então, eu acho que só a palavra que eu tenho que falar é isso, agradecimento. Obrigada, Yane, também, por aqui estar presente, Adriana. São duas pessoas que sempre foram muito presentes na minha carreira. A Yane me viu muito pequenininha e a própria Adriana também. Então, assim, só gratidão. Obrigada. Convido todos os presentes para ouvir e acompanhar o hino da cidade do Recife. Neste momento, eu quero agradecer a presença de todos vocês, agradecer ao meu amigo vereador Almir Fernandes e dizer que, na verdade, que a mesa hoje está muito rica de atletas que representaram e tenho certeza que com coração fizeram muito e vão fazer muito mais, não só por Recife, Pernambuco, mas pelo nosso Brasil. Né? Agradecer a Yane Marques, agradecer a Adriana Salazar, Etienne Medeiros, a deputada Luciana Santos, ao pessoal do cerimonial, enfim, a todos. Né? Agradecer especial a Papai do Céu, que está nos dando esse momento aqui, e dizer a vocês que ao término
da Solene, é, irá ser servido um lanche no salão, no jardim externo dessa casa, né? E, mais uma vez, Almir, muito obrigado por fazer esse convite e tenha certeza que a hora que você precisar estarei sempre presente. E lembrando a vocês que a Casa Zé Marianos estará sempre aberta a todos vocês, porque vocês, sim, é quem fazem a Casa Zé Mariano. Um abraço a todos e, com a graça de Deus, declaro encerrada mais uma sessão solene.